Fala pessoal, tudo bom com vocês? Bom, esse carro aqui está fazendo um barulho na suspensão do lado esquerdo, lado aqui do motorista. E aí, se eu pegar aqui, ó, eu tô gravando com a mão só, tô gravando sozinho aqui, então vou tentar fazer. Então, eu sei que tem uma folga aqui nessa roda. Então, tô fazendo aqui até uma mini folga, né, uma mínima folga, que já é o suficiente quando o carro tá na rua, fazer um barulho tremendo, tá? E você também consegue sentir a vibração lá no volante. Então, eu virando aqui, ó, se eu pegar esse terminal de direção aqui, essa peça, tá vendo? Ela apresenta folga. Porque quando eu forço ela para baixo aqui, quando ela não tem folga, ela tá bem justinha. Então eu forço ela aqui para baixo e faço o movimento aqui de folga no pneu, simplesmente a folga some. Então a gente vai trocar esse terminal de direção porque é a única peça que está apresentando problema nesse carro. Então você pode fazer isso aí até na sua casa também. Basta colocar a mão na peça, forçar ela aqui para baixo, por exemplo, para você ver se o problema é nela. É lógico, tem vários outros componentes aqui que pode apresentar folga. Então a gente tem aqui, ó, tem um pivô que também pode apresentar folga, terminal de direção, e talvez você pode ter um problema também na caixa, na própria caixa de direção do carro, beleza? Essa peça aqui é muito perigosa se ela quebrar. Então se você tá com um carro muito tempo aí fazendo barulho aí na suspensão, se essa peça aqui quebrar a roda do carro, ela vai sair, ela vai para fora. E essa aqui você vai ficar sem direção de um lado das rodas. Então você tem que soltar, o carro fica sem estabilidade na direção e pode ser muito perigoso, beleza? Então basicamente isso aí, essa dica de hoje. A gente se encontra no próximo vídeo. Segue aí e até a próxima.